Alô, Extremóis, alô, Rio Grande do Norte, alô, Brasil, alô, mundo! Começando aqui mais um Conexão Comunidade, aqui direto de Extremóis, para o mundo inteiro. Estamos aqui no estúdio MM Ambientes, né? Esse estúdio potência, transmitindo esse podcast aqui. E hoje recebendo um convidado todo especial, nosso amigo Mikael, gente fim de ISPA, que vai falar um pouco aqui sobre a sua carreira, um pouco sobre a sua biografia. Mas eu quero aqui, já desde já, também saudar você, telespectador, você que está em casa assistindo aí agora conosco, você que está comentando, curtindo, vai seguindo a página, visita lá o Instagram do Mikael, vem aqui no MM Ambientes também, Alvamar Júnior, vai seguindo, vai compartilhando, vai comentando. Minha amiga Nascimento está por aí também, já acompanhando. Meu amigo Manuel aqui, show de bola. Meu amigo Juninho, minha amiga Mona, Rodinaira. Eita, que galera massa, hein? Que galera massa que está entrando aí, já curtindo, comentando, compartilhando. A todos vocês, uma boa noite. Sejam bem-vindos a mais um podcast. Hoje estamos aqui recebendo esse grande amigo aqui, Mikael. E aí, Mikael, boa noite, tudo bem? Boa noite, Alvamar. Boa noite a todo mundo que está presente aí. Agradecer pelo espaço, né, pelo convite. Dizer que já deixar claro aqui que eu estou à disposição para os próximos convites. Que coisa boa. Tô bastante feliz. Hoje é um dia muito especial. Hoje, pode crer que hoje é um dia muito especial. Massa. Eu já sei um pouco também da história aqui nos bastidores. Realmente é diferenciado. Minha amiga Geísa, Geísa está por aqui. Thalisson está por aqui. Fabrício por aqui também. Eita. Quem mais? Clenilson está por aqui assistindo aqui. Clenilson é uma potência, viu? Muita gente boa. A Mona está por aqui assistindo. Rodinaira. Nossa amiga Thaisa. Obrigado, Thaisa, pelo café maravilhoso. Viu? Falta só o bolinho de chocolate. Mas, gente, é isso. Hoje a gente vai estar entrevistando aqui o nosso amigo Mikael. Mikael Salles, né? E Mikael é um nativo aqui da cidade. É um cara que é filho de amigos meus, né? É filho de Alberiza e filho de Andrade, a qual eu mando aqui um abraço, né? Um forte abraço aí ao nosso querido Andrade. Um show, show de personalidade, cara excelente, cara que eu tive o privilégio de conhecer e eu tenho muito carinho e respeito. E estamos por aqui. Beleza, a promotora de vendas do Grupo Prevê também está aqui, viu? Com certeza, né, minha amiga? Damiana está por aqui, ó. E aí, é a maior vendedora das galáxias aí, é a mulher diferenciada. Mikael, me fale um pouco sobre a sua biografia. Seja bem-vindo, fique à vontade aqui no nosso estúdio, né? E para mim é um prazer recebê-lo aqui, tá certo? É uma satisfação muito grande, a gente que preza muito pela questão da cultura. E assim, a gente valoriza muito o que é da terra. E você é prata da casa, né? E aí a gente valoriza muito, a gente gosta muito realmente de oportunizar, de fazer as pessoas conhecidas. Às vezes a gente acha que Extremóis tem 80 mil habitantes hoje, tem muita gente nova chegando. Yeah. E dia a dia vai se mudando de gente, às vezes não conhece realmente a galera que já está aqui, já fazendo uma história e tal. E aqui é uma das oportunidades que a gente tem, né? Hoje as redes sociais, elas não têm fronteiras. E hoje é uma oportunidade que a gente tem aqui de falar um pouco sobre sua história, enfim. Enfim, vamos lá, vamos embora. Queria saber um pouco sobre sua biografia. Quem é Mikael? É filho de onde? De onde vem? De onde vai? De onde vem? De onde vai? Quem é Mikael? Sou um artista sonhador, focado e atualmente oficialmente desempregado. Né? A partir de hoje, né? Estou desempregado. A notícia ao vivo aí. Para quem não sabia, né? Inédito, justamente para quem não sabia, já estava esperando aí essa carta de aforria há um determinado tempo. E aí agora eu tô livre para ser feliz, né? E liso. Faz parte, né? Faz parte, é. Tudo tem um preço, né? Tudo tem um preço. Eu acho que a minha primeira. Meu primeiro contato com a arte em si, né, de uma forma geral, foi quando ainda era bem, bem jovem. Sei lá, meu pai tocava violão, né? Ele sabia tocar violão. Andrade toca violão, Bem. Eu comecei a tocar vendo ele tocar, né? Eu via ele tocando, tocava algumas músicas. E meus pais sempre gostaram muito de música, né? E sempre escutavam muita música, diversos estilos diferentes e tudo mais. Então eu já trago uma bagagem muito grande, assim, de gostar de coisas diferentes. Né? A miscelânea, né? Ser tolerante. Eu sou bastante tolerante. Aí eu tinha o violão em casa, comecei a me interessar, comecei a pegar as primeiras músicas naquelas revistinhas. Qual idade?
acho que 12 anos, 11 anos. Já massa. Mas, muito tempo, né? É, uns 5 anos atrás. Uns 5 anos atrás. Não parece. Pois é. Aí eu fui... Quando eu aprendi a tocar em si, né? Quando você começa a tocar as músicas que você gosta, dá uma satisfação muito grande, sabe? E aí, depois que eu aprendi os primeiros acordes nas revistinhas, né? Das antigas, eu não tinha cifra clube, não. Então, o primeiro contato com o instrumento foi o violão. O primeiro contato com o instrumento foi o violão. O violão de pai, inclusive... Antigamente era bem mais difícil, né? Hoje, praticamente... Hoje o violão toca só, praticamente, né? Tem violão que toca só. tem violão que toca só. Tem umas tem uns modelos novos de equipamento que eles se afinam sozinhos. Tô precisando de um desse aí pra mim, então. Eu tenho vontade de aprender a tocar e com um desse aí já né? Eu já ganho tempo. Eu acho que você consegue comprar ele, né? O valor de um rim, você tem dois. Pelo menos dá pra comprar. Vou ver com minha esposa isso em casa. Mas tem de fato, eles violão que afina sozinho e tudo mais. Tem violão hoje que já vem com distorção, né? Que antes você tinha que comprar vários equipamentos, aquela coisa toda. Então tem violão que ele já vem com uma parte elétrica lá que você consegue colocar efeitos e tudo mais. Sim, aí eu aprendi a tocar, comecei a tocar as músicas interessantes que eu aprendia, né? Naquela época ali, qual era o estilo? Você curtia assim, o seu estilo, né? Naquele momento ali. Qual o seu estilo? Assim, principal, o que é que você gostava realmente de tocar? Só gostava de coisa fina, assim, rebruscada, entendeu? Tato quebra-barraco, Gerry Adriano, essas coisas. Não, quando eu comecei... Olha, sua mãe tá aqui acompanhando, viu? Alberto, já mandou um boa noite aqui. Boa noite, mãe, tô só brincando, viu? Ela quebrar os LP lá no seu pé do Rio quando você chegar em casa. LP, muita gente não vai pegar essa daí, né? Eu gostava muito de tocar pop rock, né? Eu acho que eu escuto vários estilos diferentes, mas o estilo que eu mais gosto de escutar é rock. E na época meus pais já escutavam muito o rock nacional dos anos 80, muito flashback. Então eu gostava de tocar Legião Urbana, né? Eita, massa. Capital Inicial, RPM, Cazuza, essa galera. Faz um momento completo, viu, Manuel? E aí, tipo, fui aprendendo, fui desenvolvendo, eu gostava, vi que eu aquilo ali, assim, tocar é uma coisa que é diferente, né? pra mim, assim, não é só você executar os acordes e fazer a melodia da música, é um estado de espírito diferente, é uma forma de você mostrar, você se expressar, né? Eu até falo, existe a expressão artística um pouco mais comercial, que eu não tenho nada contra, e deixa a expressão artística do sentimento mesmo. Então, pra mim, o que faz sentido é o sentimento, sabe? Exato. Tenho nada contra quem faz arte pra vender, só pra vender. Mas eu acho que perde um pouco da expressão, sabe? A gente pode fazer a mesma coisa, mas eu posso tocar violão e você toca violão. Sim. Mas o jeito que você toca a mesma música que eu toco é diferente. Porque a forma que você se expressa é uma forma única. Então, pra mim, a partir do momento que eu matei esse elemento, pra mim a arte não faz sentido. Sim. Não, perfeita a colocação. Não gosto muito. Aí fui aprendendo outros instrumentos, né, no decorrer do tempo. Tive contato com bateria também, né? Minha mãe chegou a pagar aula de bateria pra mim também. Eu fiz aula de violão popular, cheguei a fazer aula de bateria. Inclusive, um abraço pro nosso amigo Jackson, né? Que é um grande baterista da nossa cidade. Isso. Amigo de infância aí. Jackson é um cara que tem uma pegada gigantesca, né? Tem uma bagagem. Jackson é monstro. Já que você é monstro, o mundo. O pai dele excelente. Também no baixo, o cara é monstro também. Em tudo, né? Os caras são muito instrumentistas, né? Os caras são muito instrumentistas. O cara é bom, viu? Eu tive a oportunidade de ver ambos tocando, meu amigo. Inclusive, o próprio Jair tocou numa banda que a gente tinha, que era de swingueira das antigas, era União do União Samba. União do Samba, tu era do União do Samba? Foi uma das molas propulsoras de União do Samba, né? Ah, eu que juntei aquela galera ali, praticamente, ali pra gente montar o grupo. Rapaz, lembro não. Porque não é da sua época. Não. União do Samba fez sucesso antes de Harmonia, meu amigo. Das antigas. Mas eu me lembro da desinsara lá de casa. Mas assim, eu saí logo, a gente passou um tempo, acho que uns 6 meses, um ano junto. Aí deu uma desconfigurada no grupo, eu fui um desses que saí fora e assinei a carteira, né? E tal, e fui seguir carreira solo. Eu já fiz essa loucura aí. Mas vamos lá, vamos mandar um alô aqui pra galera que tá acompanhando aqui. Galera que tá acompanhando aí. Luiz tá por aqui. André tá por aqui, viu? Tá. Sérgio Melo tá por aqui. Só a galera tá aqui, ó. Adriano Santos.
tá por aqui acompanhando. Williane, Thaleson Duarte tá por aqui também. Quem mais? A galera, Rodinária Cassiano tá por aqui. É, minha filha, vamos negociar um rim, viu? Pra me comprar um violão desse aí. É, ou o meu ou o teu, né? Pode ser que você fale até mais, né? O rim feminino. Tá com pra dois. Cada um fica com um, não tem briga. A gente faz uma dupla aí. Cada um com violão já que toca só, tá vendo? Meu amigo Eliezer também, o mestre aqui, nosso mestre de jiu-jitsu, Eliezer, tá acompanhando aqui. Osso. Valeu, mestre. Deus abençoe. Tô esperando o Bruno aqui, viu? Participar aqui. Micael, a gente já tem como pegar uma palhinha já e tirar uma onda aqui ao vivo pra galera. Chama no violão aí. Bora. Vamos tirar uma onda aqui pra galera que tá em casa pra gente começar a entender o Micael, instrumentista, músico, pra gente chegar até no, né, no stand-up. É. Vou fazer uma aqui que eu tava. Ele tava tocando aqui nos bastidores, né? Uma música que fala sobre passado, né? Sobre como as coisas mudam, as perspectivas mudam, né? E você tem que aproveitar cada mudança da vida, seja ela algo que imediatamente é positivo, ou às vezes algo que você só vai entender a importância daquilo no futuro, mas de toda forma, tudo que acontece, tudo que é hoje, amanhã não vai ser mais. Filosofou. E você precisa se adaptar a essas mudanças. Essas mudanças, né? Então. Pardal tá por aqui, viu? Pardal? Pardal tá por aqui. Essa se chama Velha Roupa Colorida, de Belchior. Você não sente nem vê, mas eu não posso deixar de dizer, meu amigo, que uma nova mudança em breve vai acontecer. E o que algum tempo era jovem novo, hoje é antigo. E precisamos todos rejuvenescer. Nunca mais meu pai falou X-Live Home e meteu o pé na estrada. Like a Rolling Stone. Nunca mais você saiu à rua em grupo reunido. O dedo em B, cadeira ao vento. Amor em flor, queijo, cartaz. O presente, a mente, o corpo é diferente. E o passado é uma roupa que não nos serve mais. O presente, a mente, o corpo é diferente. E o passado é uma roupa que não nos serve mais. Você não sente nem vê, mas eu não posso deixar de dizer, meu amigo, que uma nova mudança em breve vai acontecer. E o que há algum tempo era jovem novo, hoje é antigo. E precisamos todos rejuvenescer. E precisamos todos rejuvenescer. E precisamos todos rejuvenescer. Ele já deixou um recado aqui, ó. Logo, logo ele arrumou outro emprego. Que acaba tem um dom, viu? Inclusive, muito obrigado, Clenilson, por ter me trazido até aqui, viu? Gente fina de verdade. Clenilson é um cara excelente, excepcional. Forte abraço. José Carlos está por aqui na audiência. Mário, do Central Park Clube, está por aqui na audiência. Meu amigo Pierre também. Tom Moreira está por aqui também. A galera Gerson Dantas está por aqui também. A galera que lhe acompanha, viu? Show, show. Obrigado aí para todo mundo, né? Obrigado de verdade mesmo. Eu saí caningando geral. Parabéns, Micael. Parabéns pelo público seleto. Muitos comentários positivos aqui ao seu respeito. E a gente lhe conhece de perto, né? Conhece seu pai, conhece sua mãe. E a gente sabe a sua raiz. Então a gente sabe a sua origem. E realmente ele é essa essência mesmo de pessoa. O cara é 10 anos. Micael, essa questão do
multi-instrumentista, né? Você passou pelo violão, aí depois pegou a bateria, foi a Alberiza que ele colocou na aula, como foi isso? Quando eu comecei a tocar, eu comecei a me interessar mais por música, né? Então, tipo assim, até eu começar a tocar, eu ouvia mais por influência, né? Então, quando eu comecei a tocar, eu comecei a ouvir por buscar, né? Comecei a buscar, aí eu conheci o heavy metal, né? E aí, mudou, sabe? E aí, no rock em si, principalmente no heavy metal, a bateria é muito marcante. E aí, eu comecei a bater nas panelas de mãe. Eita! Aí ela achou. Por isso que o que Andrade ganhava lá no posto de saudade não dava pra. Não. Eu amassava as panelas de mãe tocando bateria e soltando track no São João. Misericórdia, meu amigo. Botava as panelas assim de cabeça pra baixo, botava uns track. Aí, beleza. Era. Você procurava o culpado, pensou que era o gato. Aqui, ó. É, aí eu acho que ela, pra não gastar panela, me botou na aula de bateria, né? Eu acho que sim, muito mais proveitoso, né? Com certeza. Muito mais proveitoso. E aí, quem foi meu professor de bateria foi Cliff, né? Um excelente baterista também. E foi o segundo instrumento que eu aprendi. Depois disso, eu quis fazer a minha primeira banda. E aí eu... Isso com quantos anos, Miquel? Primeira banda... Até chegar aí nessa fase da primeira banda. Até a ideia. Você começou com 12 anos no violão, né? Eu comecei com 12 anos no violão. Era mais ou menos 2001, quando eu comecei a tocar. Em 2009 eu fiz a minha primeira banda, né? E aí, nessa primeira banda eu fiquei como guitarrista, né? Fui montando uma guitarra do zero. Peguei minha mãe me deu uma guitarra que era só o corpo, e aí teve que comprar toda a parte elétrica. Sim. E minha tia me deu a captação, sabe? Depois eu comprei os potenciômetros. A guitarra era um Frankenstein, meu amigo. Cada as tarraxas também não era dela, eu fui comprando pedaço por pedaço. Caraca. Até que eu consegui montar a minha primeira guitarra. E aí foi quando eu fiz a minha primeira banda, né? Que era Devaneio, eu era o guitarrista dessa banda. E aí foi quando eu comecei a tocar guitarra, né? Comprei a guitarra, já tava com violão na bateria. E aí, um determinado dia, eu tava ensaiando lá em casa. Chamei a banda de uns amigos meus pra ensaiar com a gente também, né? Ofereci o espaço. E aí eles olharam pra mim e tava sem baixista. A gente tinha um baixo. Tinha um baixista na nossa banda, tava sem baixista. E aí eles foram falar assim, meu irmão, não tem isso como... Isso lá na sua casa? Na minha casa, lá em casa. Lá casa de mãe, no caso. E Alberiza e Andrade de boa? Não, nesse dia eles não estavam em casa. Ah, né? Entendi. Então foi por isso que ficou tudo tranquilo. É, eles estavam poupando os ouvidos. Mas a mãe ficava lá, a gente sabe. A mãe ficava lá. Eu tenho pra mim que ela não ficava 100% à vontade. Porque era um barulho, né? Pô, bateria, guitarra, baixo, tudo. Imagina, o cara aprendendo, né? É, não, mas aí depois do tempo a gente já tava afinadinho, já tem uma galera, já tava afinado, já tocava um certo tempo, entendeu? Aí os caras nesse dia me chamaram, eu disse, ó, tá precisando de um baixista, tem como você acompanhar as músicas, eram as músicas autorais, nunca tinha ouvido as músicas também, nunca tinha tocado baixo naquele momento, aí eu fui, peguei, vou tocar, vou encarar, eu sou desses, eu sou do Vambora, entendeu? Sou do Vambora, aí chegou pra mim, eu vou encarar, acabou-se. E aí toquei, gostei, aí comecei a tocar baixo também. E todos os instrumentos que eu ia aprendendo, eu ia comprando. Eu, tipo, eu comprei violão, comprei guitarra, comprei baixo, comprei os equipamentos de som, mesa, e aprendi a mexer na mesa. Eu sou muito curioso. Muito curioso. Nossa. Mesmo. Principalmente quando eu gosto. Aí pronto, foi as coisas foram acontecendo. Foi surgindo a oportunidade, eu disse sim, vamos, venha. E aí, tô aqui. Bosco Santos está por aqui acompanhando. Maria Neuza está por aqui também acompanhando, esposa do nosso querido subtenente Eliab. Forte abraço, é o sub também, Eliab também. Comunidade Profética tá por aqui acompanhando também. A galera massa aí. Que show de bola, hein? Ana Cristina massa. Barreto, um forte abraço. E aí, hoje tem a banda? A banda ainda existe? Mudou? E como é que tá essa questão da banda? Mudou algumas vezes. Mudou algumas vezes. Eu já toquei em algumas bandas, mais ou menos. Umas... Mas hoje você tem uma banda? Tenho, o Velho John. Como é o nome? O Velho John. O Velho John. É, Velho e John. Qual o estilo? Ou é muitos estilos? A gente é mais focado no pop rock nacional dos anos 80, né? Então o nosso repertório é mais focado para aquelas bandas que eu falei, né? RPM, Legião Urbana, Capital Inicial, Nenhum de Nós, Uns e Outros, esses clássicos, a gente toca os clássicos mesmo, Biquíni Cavadão, isso, entendeu? Nossa. Rola um Legião aí? Rola. E aí. Mas a gente também toca algumas outras músicas, né? Sim, toca o Nacional. Toca o Zé Ramalho, toca, fala, com certeza, fala. Mano. Com certeza. O seu. Raul. Sempre, entendeu? Mas que é a raiz, né?
É, justo, justo. Né? A gente tem que entender que tudo que tá aqui hoje veio de algum lugar, né? Veio desses caras, pô. Veio da galera que veio antes. Tem que entender a referência, né? São monstros. São monstros, monstros indiscutíveis. A gente ainda tem muitos deles vivos que, infelizmente, não se dá o devido valor. Mas. Infelizmente, né? É, infelizmente. Mas tem muito, uma galera. Dessa galera grande mesmo, e ainda tá vivo, pô. O próprio o Arthur do Biquíni Cavadão ainda tá vivo, o RPM tá todo mundo vivo. Que de abelha entra nessa. Que de abelha, né? Só que Paulo também, não? Sim. Só que Paulo Tor tá em carreira solo, né? Tem engenheiros, mano. Puta banda. É, Tribalista já veio um pouco depois, Tribalista já é 2000, né? Tribalista já é 2000, se eu não me engano, já. Engenheiros, acho que é da época da Legião, né? Sim, já é anos 80. Já é anos 80 ainda, justamente. Mas Tribalistão, mano, muito então, bom. Então rola tudo isso. Rola. Então vamos rolar isso. Se a gente tiver inspirado, mano, então vamos rolar então vamos rolar um Legião aí, pra gente contemplar aqui o terceiro, né? Que é o público que tá em casa. O Bosco tá por aqui. Um abraço, meu amigo Bosco. Beijo na bunda do Bosco. É, muito massa, viu? Parabéns, Micael. Muito massa mesmo. É massa de verdade e o repertório é diferenciado aí, viu? Hein, Juninho? E aí, Manoel? É diferente? Inclusive, né, pra contratar, é só mandar um alô lá em arroba Salles Micael, né, MYK. Deixa o telefone aí, Micael, já pra galera, a gente vai deixando umas três vezes antes de ter esse telefone aí. Deixa bem pontuado aí esse telefone aí pra galera. Pronto, então o telefone pra contato 8607-0180, né? 8607-0180. Vai a banda completa. Vai, a banda completa. Quantos músicos são aí? A banda completa, atualmente estamos com 3 músicos, porque um dos membros se desligou esse final de semana agora, né? De falta de tempo e tudo mais. Sim. E aí tem as obrigações, né? A gente tem obrigações, sabe como é que é. Aí, infelizmente, a gente tá com um membro a menos, mas geralmente a banda são 4 pessoas, né? Sim. Eu toco bateria na banda, tem Bruno, que canta e toca guitarra. Quer dizer que você não é o cantor com esse vozeirão também? Não. Mas, rapaz, tá fazendo back. Tô fazendo o back. Às vezes eu tô tão desatento que quem faz o back é o tecladista, né? Que é nego. Tá lá. Meu irmão, então a galera todo dia canta, né? Todo mundo canta. A gente faz 3 vozes. E quando tem um baixista, fazia as 4. Todos cantavam. Caramba. É. Rapaz, é uma afinação, viu? É. Todo mundo na mesma página. Tudo. Olha aí. Show de bola. Essa é pra busca. E Micael começa. Parece cocaína. É a música, rapaz. Meu irmão, a gente não começou ainda. Não, pelo amor de Deus. Bosco era comediante também. Eu conheci Bosco na comédia. Foi um dos amigos que a comédia trouxe, né? Bosco, é Thalisson, que tá aí também, da comédia. Sérgio, que tá aí também. Só que me acabando com essa resenha de Bosco. Não dá pra ver que ele tá na comédia também, porque ele já fez uma presepada. É muito engraçadinho, você é muito engraçadinho. Só passagem. Traz o carimbo aí, Manoel. Meu irmão. Olha aí, quem mais tá aqui? Mari Gonçalves tá por aqui. Seu pai Andrade tá por aqui, ó, dizendo aqui que o podcast é o melhor podcast da cidade e com a melhor entrevista. É diferenciado esse Andrade, viu? Cheiro, Andrade. Uma boa recuperação para você, viu? Deus te abençoe. Amanhã a gente tem uma reunião, estamos juntos amanhã. Aí a gente vai lhe dar aquele abraço, vamos conversar um pouco. Meu amigo José Carlos tá por aqui, meu amigo Dioclésio, João Batista, Andréia, Isis está por aqui também assistindo. E aí, eu vi aqui também, na sua biografia, meu amigo Micael, que também você foi estudar, saiu um pouco da questão da música, né? Vamos saindo agora um pouco da questão da música, você foi estudar administração na UFRN. Como é que foi essa mudança aí? Como é que já estava nos planos, não estava, era para dar continuidade aos estudos? Tinha que, como é que foi esse negócio aí que aconteceu? Eu fiz, o meu primeiro contato com a administração em si foi no IF, né? Eu sou formado em técnico em comércio pelo IF, e o curso de técnico em comércio, ele era bem focado para a área administrativa mesmo, em comercial, né? E aí eu gostei pra caramba, gostei muito, assim, me identifiquei, e aí foi o divisor de águas, digamos assim, foi o que me fez ir pra administração, né? E para a UFRN. Inclusive, eu até brinco que quando eu passei na UF, eu passei em dois cursos no mesmo ano, na UF, um para química
e para administração. Ah, rapaz. E aí eu tinha, justamente, eu passei, eu fico imaginando como seria, meu irmão. Eu passei para química e me matriculei, e tal. E aí até quando eu fui fazer administração, eu tive que cancelar minha matrícula anterior e tudo mais, você vê, nada, sabe, assim. Não, não tava na programação, né? Não tava. E aí se formou em administração, foi atuar na área? Atuei na área por um tempo, né? Mas não deixou a música de lado? Não, nunca deixei. Sempre seguiu ali os dois juntos? Eu sempre fiquei. E agora, assim, também a maior parte do meu tempo eu fiquei mais tocando em banda, né? Então, sim, em eventos mais, que a gente chama no rock, no underground, né? Tocava basicamente todo final de semana na Ribeira, tá? No Dudu Sol, no Instinto Eletrocana, no Frutos, toquei em todos os bares. Toquei em todos os bares da Ribeira, todos, assim, da Rua Chile. Era uma época muito boa, né? Aí depois que eu fui começar a fazer mais voz e violão, fazer basinho, e aí fiquei, que antes eu tocava em duas bandas, três bandas, na mesma hora. Aí depois, fora, já tinha sua. Não, eu não fazia o voz e violão, né? Sim. Tipo, eu abdiquei de algumas pra ficar só em uma meme, pra ficar fazendo voz e violão. Sim. Mesmo pra ter mais liberdade, pra fazer as coisas que eu gosto e tal, tudo mais. Acho que até dá mais dinheiro, né? Dá dinheiro, na verdade, né? Porque assim, no rock você não ganha, você só gasta, entendeu? eu não digo nada não, mas teve um dia que a gente foi chamado pra tocar num evento, na época do Sunrise, eu tocava num cover do The Offspring. E aí, a gente ia tocar de graça no bar do cara, tá ligado? Ele ia cobrar R$5 a entrada, não é muito não, mas é R$5, mano. E os músicos ainda pagaram, R$5. Não tô acreditando nisso, não. E aí, a gente, o baixo que a gente pegava era emprestado, né? A gente foi e deu uma ideia pro dono do bar, esse baixo que tem aqui, pô, no estúdio, tem porque o evento era no estúdio, isso tem como, tá sem baixo, tem como disponibilizar pra gente aí, e ele fez assim... É aquela questão, né? O mesmo valor do aluguel do ensaio, R$10 a hora. Eu disse, meu irmão, a gente vai tocar de graça pra tu, ainda tá cobrando o instrumento, meu irmão. Rapaz, tem muito caba fraco no meio do mundo. Foi. Aí depois desse dia a gente não tocou mais lá. Até porque a banda acabou, né? Aí não dava mesmo. Também não tinha condições, não. Não, meu amigo, como é que pode? Mas acontece muito isso, assim... E principalmente quando tá, o músico realmente, quando ele está começando, eu lembro que a gente, quando montou a União do Samba, a gente teve uma oportunidade de tocar na Festa do Padroeiro, que era a maior festa que tinha na cidade. E a gente montou a União do Samba, tinha lá 8, 10 pessoas, tinha metal e tudo. Beleza, a gente foi lá, a gente tocou de graça. Festa do Padroeiro Extremóis, a banda grande recebeu o cachê lá grande, a gente veio fazer a abertura, a bandazinha menor, meu amigo. Tocou 2 horas e meia lá, saindo de lá rouco e liso. Tu acha que valeu a pena, assim? Tu olha pra trás, tu acha assim, meu irmão, se me chamasse pra tocar de graça de novo, meu amigo, hoje se me chamar pagando, eu não vou. Você imagina eu ir de graça. Não, porque eu tô perguntando assim, porque, tipo, recentemente aí rolou uns burburinhos envolvendo meu nome, porque eu já cheguei a tocar pra prefeitura de graça algumas vezes, duas. E aí... me chamaram pra tocar um determinado dia num evento da prefeitura e eu disse que não ia, né? E aí começaram a espalhar dizendo que eu era, tipo assim, pessoas específicas, né? Dizendo que eu tava me achando estrela, que eu me achava demais. Eu disse, meu amigo, você olha só, com todo respeito, mas a prefeitura tava pagando o cachê de R$300, R$400 pro cara chegar lá na frente e botar um pendrive pra tocar. No playback, porra, ele ganhava dinheiro. E eu que vou levar uma banda inteira com instrumento, que a gente ensaia, faz um bocado de coisa e canta afinado. Eu vou tocar de graça, então quer dizer que pra todo mundo. Rapaz, tem muito disso. Na administração pública, infelizmente, tem muito disso. A prata da casa, as bandas de fora, quando elas vêm, eles fazem contrato de 100, 200 mil, 300 mil, meio milhão, tem banda que leva. E aí, quando é de casa, às vezes contrata o camarada por 500, conta por 400, por 300. Quando contrata. E quando é pra pagar, dá um trabalho, o cara dá 15, 20 reais. Eu tenho vários relatos aí de amigos nossos aí, que tem bandas, e aí ficam judiando do cara que é prata da casa, infelizmente. Justamente. Não tem uma valorização, e não tem, infelizmente, uma política pública. Isso não é Extremóis não, isso é Brasil, isso é mundo. Não tem, infelizmente, uma cidade que realmente tem uma gestão que realmente tenha um olhar específico, um olhar especial para com o músico da casa. Agora, sabe quando é que tem? Quando o cabo estoura.
Aí o prefeito quer ser amigo, o vereador quer ser amigo, o secretário quer ser amigo. Olha, esse menino aqui do... De pai bonito, todo mundo é... De filho bonito, todo mundo é pai, né? Todo mundo é pai. Esse menino aqui agora, do amostradinho, como é que é o nome dele? Matheus. Matheus o quê? Matheus alguma coisa que faz, o amostradinho. Cobertura, Matheus. Matheus Cobertura, pronto. Matheus Cobertura, aqui do Rio Grande do Norte, beleza, show de bola. Tá lá, gravando vídeo, não sei quanto tempo, ninguém nem ligava. Isso é um doidinho, isso é um mané, isso é um barriga verde. Beleza. Aí o cara estourando. Agora tá parado do norte a sul, né, do país. Aí agora todo mundo é amigo de Matheus Cobertura. Todo mundo quer. Tá entendendo como é que é o negócio? É desse jeito. Quer ver a banda aí, o Velho Johnny? Velho John. Velho John e Pipoca aí, pronto. Aí, pronto. Ganha a visibilidade, pronto. Aí prefeito, não sei o que, vereador, secretário. Não, que esse menino é daqui e tal. Mas deixa que quando o caba tava lá ralando, se lascando, a verdade é essa, o caba não deu oportunidade. Judiou, na verdade. Não potencializou o que o cara tinha de melhor na casa. Pois é. E eu não digo nada nem a questão do valor em si, né? Porque só, se você pegar uma banda local, assim, de extremóis, pra tocar num evento e você pagar R$500, é um cachê justo. Se você não tem. Você não tem visibilidade, se você não tem público, se você não tem tamanho, você recebe R$500 num cachê. Ah, mas a banda é grande. Ganhou. Justamente, é justo. O problema é porque, tipo assim, o que foi que eu percebi sistematicamente. É que há uma seleção aqui de pessoas que se, como é que se diz, que se prestam a fazer isso, entendeu? E eu vi que tem muita gente que faz assim, sabe? Eu disse, poxa, que eu vou fazer o quê, mano? As prefeituras cheias de dinheiro, eu vou estar fazendo propaganda pra prefeitura ainda mais de graça. Não, não existe, não. Porque quando for a hora, meu irmão, vão dar banana e pronto. Rapaz. Amanhã, essa cambada de covarde vai vir dizendo que valoriza os artistas da terra. Só que, na verdade, que chama artista da terra... Pra tocar de graça, quando diz que vai pagar, não paga. Quando paga, passa 10 meses, um ano, e só paga quando você coloca pressão, joga na rede social, perto da eleição, pra não ficar ruim da imagem. Então tudo se resume a isso. Então eu digo mesmo, cambada de covarde. Não, e eu vou contar até uma história que aconteceu comigo, com Jairo, com Jackson, com Robson. Na época também a gente tinha uma metaleira que era Gilson do Acordeon, hoje toca sanfona. Muito bom. Cara, muito bom. Fera, é grande monstro. Amigo nosso. Pronto, ele iniciou com a gente ali, tocando trompete. Ele tocava trompete e Novinho tocava sax. Né? Não, ele tocava sax e Novinho trompete. Tem uma metaleirazinha. Show de bola. A gente foi pra uma festa um clube aqui de Tiremóis. Fomos tocar. Era duas bandas, uma de forró e essa de swingueira que a gente tinha. A gente fechou um cachê de R$500. Rapaz, tinha uns 10 músicos com a gente nesse dia. A metaleira foi completa, foi bateria, guitarra, vai cavaco, dançarino, não sei quem. Meu amigo, a gente enfrentou uma besta para ir deixar a gente nesse show. Essa arrumação, a Topic. Currou essa galera na Topic, fomos para lá para fazer esse show aqui, numa casa de show aqui em Gemóis. R$500 dividido por umas 50 pessoas. Que dava nada, né? Aí beleza, mas a gente queria pipocar, queria dar um estouro, né? Dá para comprar 10 bolas de sorvete. Escuta a resenha. Aí a gente foi lá, tocou, beleza. O rapaz que contratou a gente por R$500. A gente já tinha sentado eu, Jairo e mais alguém aí. A gente tava precisando de uma mesa de som de 12 canais. E essa mesa de som era R$180, uma usada que a gente encontrou de um amigo que queria vender. Beleza, a gente vai pegar os 500 conto, comprar a mesa de som. Aí beleza. Quando chegou, a gente tocou 2h30. Mas nem repertório, não, você sabe que quando chega duas horas e meia, o cara tá saturado. Não tem mais. Aí a galera, aí o cara chegou, ei, a banda não chegou, não. Vocês tocam mais 2h30 aí? São, pelo amor de Deus. Um toque. E só mais 2h30? Não, 2h30 de boa. Agora, se fosse 3 aqui não dá. Vocês vão pagar o cachê? Não, a gente se ajeita. Pronto, beleza. Tocamos mais 2 horas. 2 horas em pegando um MPB de Zé Ramalho e transformando em swingueira. É aquela hilariê. Meu amigo, foi uma resenha nesse dia. Mas aí o que acontece? No final da festa o cara chegou. Rapaz, o que deu pra arrumar foi isso aqui. 180 conto. Jairo sabe dessa história, Jackson sabe. O dinheiro da mesa de som que a gente tinha de comprar o cara. Pronto. Essa festa, esses 10 músicos, gerou o dinheiro da mesa de som. Meu amigo, aí o cara vai desmotivando, a gente vai. Porque é o seguinte, se você for viver da música, se for desse jeito que tá aí, que a galera contrata e faz. Você morre de fome. Pois é, o cara só vai olhar pra você naquele momento, não sabe o que você aguentou atrás, né? Aí ela sabe. Não, mas tipo assim, realmente tem isso, né? Não tem. Você chega. Você já foi pra um canto assim que lhe contrataram e chegou no cabo, deu trabalho pra lhe pagar? Já. Fora a prefeitura. Fora a prefeitura.
Já teve lugar, deu... É uma sacanagem, né? É, e lugar... Às vezes você vai, pega um Uber, né? Tem todo um gasto. Às vezes você já... É, ganhando nada, praticamente. Você vai pra empatar. Só pra divulgar o nome e tal, e fazer o que gosta. Justo, é. E quando você... E aí, pronto, é justamente o que eu tô falando aqui. Naquele momento, você às vezes acaba julgando o artista por aquele momento, não? Porque o artista tá muito fabuloso, porque tá se achando, porque não sei o que lá. Mesmo tu sabe o que foi que aconteceu. Meu amigo. Até eu chegar aqui e tomar essa decisão, até você, até chegar lá. Até o cara estourar. Você já passou por muita coisa que chega um determinado momento, sabe? É, que você olha assim, meu irmão, eu tô suportando isso aqui pra quê? Eu não tô ganhando nada, só tô perdendo. Então, quando vier essas oportunidades, eu vou dizer que não. Eu vou botar uma banca. E aí, quando você coloca uma exigência... Aí o cara tá queixudo. Tá queixudo, né? Porque tem o cara que vai, né? Tem o cara que, enfim, tá começando. Tá, justamente. Ainda não aprendeu o macete. Vai chegar um momento que esse cara vai dizer não também. Entendeu? É assim que o jogo funciona. Eu não posso impedir que a pessoa que quer tocar de graça, toque de graça. Ah, fulano não vem por 200 contas. Não, beleza, não chama fulano. Mas tipo assim, só foi um fulano. Pra mim, né? Pra chamar Mikael Salles pra tocar, o valor é esse aqui. Não quer... Tudo bem, eu respeito, agora me respeito também. Claro, claro. É. E é muito. Cachorrinho deu com mim. Eita! Corta. Mas é isso. Bom, já que você falou um pouco aí sobre essa questão da música e tal, enfim, vamos entrar aqui agora numa parte aqui. Né? Você cursou cinema também. Meu Sim. amigo. É, tem alguma coisa que você não fez na vida? Não responda não. Mas vamos lá. Eu também gosto da. Eu também sou quase um comediante também, mas eu gosto também, enfim. Mas me diga aí. É, como é que foi essa questão do cinema? Foi na UFRN também? Onde foi essa questão do cinema? Cursou lá e tal. E aí você tá até fazendo um documentário a respeito, né? Tá, sobre o stand-up. Fiz um EAD, no caso, né? Fiz um curso online, na verdade, um curso de formação para cinema, na hora a gente aprendeu várias coisas. Foi um curso muito, muito interessante mesmo, porque eu sempre gostei de cinema, sabe? De filmes, séries, literatura também. É, eu produzia, né, vídeos para YouTube, quer queira ou quer não, tem um link ali. Sim. Fazia, já escrevia roteiro, né? As piadas são tudo roteiro, os vídeos que eu gravava para YouTube também, tudo roteiro, os vídeos TikTok, essas paradas, tudo roteiro. Tem um roteiro ali, por mais simples que seja, tem um roteiro. E aí, quando eu entrei nesse curso, foi isso que eu aprendi a fazer. Roteiro, aprendi várias coisas que eu não imaginava que existia. E aí, o trabalho de conclusão de curso foi justamente um roteiro completo de um longa, né? E aí, com roteiro, com decupagem, tudo, cara. Sabe, assim, é um negócio... Quando você tá pelo background é que você vê, mano. Então, quando você vai... tipo essa ideia do que a galera fez do Ai Que Vida, por exemplo, né? Assim, acho que é a minissérie, né? Ai Que Vida. Eu acho que são filmes, é uma longa-metragem. É uma longa-metragem, é uma produção independente, eu acho. Eles, eu não lembro muito porque faz tempo que rolou, mas eu acho que é uma produção independente. Igual a minha, eu vou fazer uma produção independente também. E aí eu fui e fiz esse documentário bonito e agradável, já queria fazer algo do tipo. Porque eu já tô fazendo comédia há 6 anos. Tem gente que faz comédia há quase o dobro de tempo que eu. E toda a vida que a gente vai fazer um show, pergunta se alguém aqui já veio para um show de stand-up, já conhece a gente, frequentemente, tipo assim, a maioria não levanta a mão. E eu tô falando a maioria para não dizer todo mundo, para não ficar humilhante. Mas mas é desse jeito. Já há 6 anos, né? E realmente, como eu tô falando, pronto, tava lá o Matheus Cobertura lá, até o cara estourar, era... nada, né? Aí agora pronto, todo mundo, meu irmão, tem um celular que não tem a mortezinha não, não tem, viralizou e o cara me pocou e já tá aí com aquele outro que é bravo, que sabe, chegou, o Tiringa, né, contratou ele e o cara pipocou de vez. Charles, né, e o Tiringa também, parece que ele é da parte de Tiringa, que são duas empresas diferentes, aí ele tá contratado pelo Bruto. Mas e aí? Aí, essa questão aí do stand-up, como é que iniciou essa questão? Primeiro veio o curso? Não, o curso eu fiz em 2019, na época da pandemia, sim, né? Sim. Tava, inclusive, quando eu escrevi o roteiro, no momento do... Que eu escrevi, né? Esse trabalho de conclusão de curso, eu escrevi um roteiro focado para o momento que a gente tava, né? Eu não podia, tipo, ir presencialmente entrevistar os comediantes. Eu precisava que os comediantes mandassem. E aí eu até me inspirei num documentário que Vitor Amar fez, né?
Eu esqueci como é o nome do documentário que ele fez agora, mas ele fez um documentário na época da pandemia sobre os comediantes na época da pandemia. E aí eu comecei a escrever mesmo comédia em 2014. 2014 foi quando eu escrevi meu primeiro roteiro. Eu já era meio metido engraçadinho, sabe? Assim, na... É nada. É, tô dizendo a tudo. Pode perguntar à mãe. Mãe tá aí, mãe tá online. Mãe tá lá, ela vai me deixar metido. Ela foi algumas vezes na diretoria, por minha casa. Por suas gatas. Era complicado, era complicado. Então apresentar um trabalho na escola não tinha problema com você? Nunca teve vergonha? Nunca tive problema com isso, cara. Nunca tive problema com isso. Não sei o que é nervosismo em si. Né? Eu comecei a ficar nervoso mesmo, depois que eu comecei a sofrer com ansiedade por causa de uma experiência recente de trabalho que eu tive, mas agora não me pertence mais, eu vou viver tranquilo, em paz. Aí eu já gostava de ser engraçadinho, fazer piada e tudo mais, e eu comecei a consumir tudo que tinha de stand-up na época, isso em 2013 para 2014, eu consumia tudo. Então a galera aí era quando aquele show do Tom Cavalcante tava fazendo aquele, divulgando essa nova modalidade, né? Isso, quando começou a chegar os primeiros comediantes de stand-up do Brasil, que era Danilo Gentili, era Rafael Portugal, Oscar Filho, Tem outra galera, então, tipo assim, eu era fissurado em Rafinha e Danilo, cara. Eu tinha assistido tudo que tinha no YouTube deles. Eu cheguei ao ponto que eu já tinha assistido tudo. A galera ali do Pânico também? Tem um ou outro. O Pânico veio um pouco depois. Depois. Né? E também já é outra vertente. E aí eu comecei a olhar para aquilo e, curioso do jeito que eu sou, já deu para ver, com os instrumentos do marketing, eu falei, olha, esse meu irmão, acho que eu consigo fazer isso aí também. E aí eu comecei a escrever. Na época, intuitivamente, eu não sabia nada de técnica, de nada, né? Que eu vim aprender depois. Não sabia que tinha uma literatura por trás e tinha um estudo e tudo mais. Eu era completamente ignorante sobre isso. Mas eu escrevia. E eu escrevi minhas primeiras piadas desse jeito. Sem saber o nome da técnica que eu estava usando. Mas eu sabia que ali tinha uma técnica de tanto que eu consumia. Sim, sim. Entendeu? De tanto você ver, o cara pega, né? Você não sabe o nome daquilo ali, né? Você vai saber que existe ali uma dinâmica por trás, você consegue perceber. E aí eu comecei a escrever vários roteiros sobre vários assuntos, e eu fui percebendo que vários roteiros que eu tinha não dava pra palco. E aí eu disse, não, esses roteiros aqui. Porque não era pesado? Não, é o formato mesmo. Sim. É o formato mesmo, porque tipo. Porque tem um lado do humor que é pesado, né? Que a galera leva mais pra resenha mesmo, do que mais pra uma idade mais já. No grupo jovial já não dá pra. Tem certa resenha que. Tem. Isso tem um público, né? Tem um assunto, esse assunto é. Então deixa. Gigantesco, assim, gigantesco. Sempre chega aquela pergunta, e pra você, qual é o limite do humor? Não, então. Tá bom, a conversa chegou, tchau. Mas é mais a questão do formato mesmo. Tipo, tem coisas que é engraçado num vídeo. Né? Tem roteiro que se eu falar num vídeo vai ficar legal, você vai assistir, vai achar massa. Mas se eu levar para o palco não vai ser a mesma coisa, porque o palco é diferente, é outra sensação. E também, Mikael, eu vejo que às vezes a mesma piada é contada por um humorista diferente, tem um sentimento diferente, né? Se tem cara que não rola, né? Poxa, esse cara contou, o cara morre de rir, aí esse cara... Tem a interpretação. A magia da coisa, né? Que é o que a gente chama de entrega, mas às vezes eu contando a minha própria piada, se eu conto minha piada hoje, se eu for contar ela amanhã, às vezes sai diferente, pô. Entendeu? Tem piada que eu já faço há 6 anos, 5 anos. É o anos. Sentimento, né? Tem muito. Tem muito da questão dos sentimentos. Tem uma escritora que é Judy Carter, o nome dela, que ela fala no livro dela, que o stand-up, ela é a coisa mais próxima da verdade que existe. E quando você vive isso, você percebe que realmente é verdade. Quando eu me formei na UFRN, eu tinha dois sets de piadas. Um set que eu tinha, que eu contava quando eu ainda estava estudando lá, e outro assim que eu me formei. E aí eu fiz esses textos, gravei, postei no YouTube. Quem quiser ver lá, Mikael Salles, né? MYK, no YouTube. E aí eu postei esses vídeos e depois de uns 3 anos, eu pensei, caramba, essas piadas elas funcionavam tão bem. Faz tempo que eu não faço, eu vou fazer elas de novo. Mas não era a minha realidade, cara. E tipo assim, eu vi que as piadas que sempre funcionavam, que eram boas... Eu vi eu contar as piadas assim pra parede, cara. A reação da galera não achou legal, não achou interessante. Não foi engraçado, o pessoal não comprou
porque eu não passei a verdade daquilo ali. Então não foi engraçado. Suou forçado. Entendi. Entendeu? Entendi. De uma certa forma foi uma falha minha de não conseguir entregar. Obviamente que existe isso. Eu acho que o momento também, né? Tudo é um momento, né? Sim. É, tudo. Isso também diz muito a respeito, né, Mikael? De como está o nosso estado naquele momento ali, porque essa interação com o público ela tem uma sensibilidade muito grande. De você, e você também se frustra muitas vezes. Eu entendo assim, que o artista também, quando o público não tem essa conectividade com o artista, né? Que você falou uma coisa e o cara não pegou, meu irmão. Já terminei a piada e a galera não emplacou na risada, na resenha. Piada que você nem termina o campo. Calma aí, deixa eu terminar aqui. Né? Mas, tem que ter coragem, meu irmão, pra você. Você subir no palco assim, pra quem quer começar e tudo mais, porra, tem que ter coragem, bicho. Porque imagina, se subir num palco pra. Uma coisa que a gente tá conversando aqui. Sabe? Outra, uma coisa que a gente tá conversando aqui, entre amigos, todo mundo se conhece. Bate-papo. E tá de boa, né? Outra coisa, meu irmão, é tu subir no palco e ter 100 pessoas. O cara pagando. 100 pessoas, 100, 150 pessoas que pagaram, nunca viram você na vida e estão sentadas, caladinhas, olhando pra você, esperando você dizer um negócio engraçado. Aí eu lasquei. Mano, é tipo assim, e quando você fala que não funciona, fala uma piada que não funciona, você imagina, a próxima vai dar certo. E aí não funciona de novo. Aí, meu irmão, começa a bater. Não, era só esse o show, começa a bater o desespero. Se o cara não tiver o manejo, bate o desespero mesmo assim. Exato. Essa questão da interação também, de mexer com o público, essa ideia também, funciona também muito também? Pega um cara como exemplo, vai contar uma piada, não, esse cara aqui tá de vermelho aqui, não sei o que. Funciona se a pessoa quiser. Sim. Entendeu? Se você. Eu gosto muito de fazer improviso, né? De interagir e tudo mais. Porque é um risco muito grande também de dar errado, altíssimo. Né? Altíssimo. O risco de dar errado é muito mais alto do que o risco de dar certo. Porque você simplesmente não sabe o que a pessoa vai dizer. Literalmente. Você vai fazer uma pergunta para a pessoa e você não sabe o que a pessoa vai dizer. E você, enquanto está na condição do comediante, quando a pessoa responder, você tem que ter a capacidade de responder rápido e de forma engraçada. E a linha entre. É tudo ao vivo, né, cara? Pô, tudo ao vivo ali no momento. E a linha entre você falar um negócio engraçado e agressivo mesmo. Os neurônios ali estão assim, né? Fervilhando. E aí, quando você tá lá fazendo a interação, que você tá conversando com a plateia, você tem que ter o feeling de saber se a pessoa tá aberta ou não. Porque se a pessoa não estiver aberta para aquela interação, não adianta você conversar. Você vai deixar a pessoa numa situação desconfortável. Né, constrangedora, e você acaba constrangendo a plateia inteira, mano. Entendi. Porque a pessoa percebe que a pessoa não tá gostando e você começa a se sentir constrangido também. E aí eu já vi muitos comediantes que não tem esse feeling pagar por isso, né? Mas tem que ter. Mano, quero mandar aqui um abraço pro nosso amigo Tajinho, tá assistindo aqui também. Nosso amigo Sérgio também tá por aqui. Thales Dantas. Thales Duarte, comediante também. Tá por aqui? Vamos trazer essa galera aí, meu irmão. Bora. E aí, Manuel, aí no próximo podcast aí, quando a gente for inaugurar o MM Ambientes ali, o MM Studio, que é mais amplo, um mesão, só de comediante, um tirando o olho, cada um contando uma onda e tal, e outro, dá bota certo, quatro, cinco comediantes ali, vamos fazer um mesão com a galera, que você que tem essa conexão com todo mundo aí. E é bom que divulga todo mundo aí, né? A gente faz os cortes aí, cada um com sua fala e bota nas redes aí. Justo, oportunizar justo. E né, valorizar essa galera aí. Marcelo tá por aqui, Marcelo do Humor. Marcelo Monteiro. Tá por aqui também. Marcelo é grande humorista. Mas grande humorista? Grande humorista. É, porque como a gente tá falando de comédia, pode ser que ele tenha uns 2 metros. É, mais ou menos. É, então. Pode... Tá vendo aí, Marcelo? Eu tô querendo emplacar também. É mais um concorrente. E aí, mano, tudo tranquilo, tudo em paz? Acabou o café, né? Aí você tá com essa cara de triste. Rapaz! ele ficou meio triste ali, viu? Olha aí, certo. Cadê? O Thaleson falou aqui, ó. Interessante saber que o Mikael também se interessa por essa parte da criação do cinema. Massa. Inclusive agora eu vou estar. E ele tá, viu, o meu amigo Thaleson? Ele tá fazendo umas conexões aí pra produzir, né? O seu primeiro documentário de comédia. Meu primeiro longa. Vamos, vai dar certo. Agora vai dar certo. Até o final de julho aí, muito possivelmente, ele vai estar pronto. Mikael, vamos aproveitar aqui ao vivo aqui, que né, você disse que não fica nervoso, eu também não fico. Então, olha só. Jogou a responsabilidade aqui. Mas aí,
Ei, mano, é que tá se acabando aí. Já tá, mano. A gente tem que contar uma piada ainda, você já tá assim aqui. É, mas vamos. Me dá uma palhinha aí, dá uma palhinha dessa parte aí do stand-up pra gente. A galera que tá em casa já. Vamos entrar nessa. Tenta contar aí umas duas horas de stand-up aí pra gente fazer um longo aqui no podcast. Ainda bem que é só duas horas, porque se fosse mais do que isso ia dar errado. Então, cara, essa parada do stand-up, o massa mesmo, assim, como tu falei, é uma parada que funciona legal no palco. Porque tem toda uma dinâmica. Sim. Aí eu sempre falo isso pra galera. Só, olha, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma experiência. Sabe? Lá no Comedy, eu vou estar lá no Comedy dia 28. Certo? Dia 28 de julho, eu vou estar lá no Comedy testando uma cidade. Produção, prepara aí o post, daqui a pouco a gente vai divulgar, viu? Já tá pronto, pera aí. Então aguarda aí que ele vai. Mas, né, até o dia 28 a gente ainda tem um determinado tempo. O massa de você entender assim mesmo, se ver e sentir, é você ir um dia num comedy club, num show de comédia, e você entender assim. A importância do presencial, sabe? Porque com certeza a energia é outra. É, a entrega é outra. E eu acho que também é um estilo muito específico daquele momento, sabe? É um estilo muito específico daquele momento ali. Tipo, quando você tira, fica meio estranho. É tanto que tem toda uma mística, luzes, onde o palco está posicionado, a roupa que você veste. Então, tipo assim, tem. É tudo uma coisas que a gente pensa antes de começar o show, porque às vezes se você esquecer uma coisinha, você vai fazer um show, esquece a luz do palco, a luz da plateia acesa, o show já não rola direito, às vezes. Às vezes é o som, né, também que atrapalha um pouco, a sonoplastia tem que estar também impecável. Tem que estar, porque se tiver com ruído, isso tira a atenção das pessoas. Quando a luz está acesa, tira o foco das pessoas, que elas ficam olhando para outras pessoas, aí fica com receio de rir, às vezes. Uma buchada também, né, de repente. Aí já aconteceu já, Miguel, com você, de alguma comida descompassada no decorrer do dia e na hora do show, a barriga está naquele ruge-ruge, e aí... E vou, não vou, e aí entro, não entro, tomo um Calzec, tomo um Hemosec, tomo um Interosec. Rapaz, não. Comigo então não se alimenta de, né? Comigo não aconteceu, não. Agora teve um amigo meu. Ei, rapaz, ele pode ser que ele tenha que assistir. Ele tá assistindo. Ele tá, eu acho que ele já sabe até que eu vou falar dele. Eu fazia show aqui em Extremoeste da semana, né? No bistrô, na época que o bistrô era lá na massa. Na Casa de Madeira. O pessoal falou até que era a noite mais quente de comédia de extremo, mas era a noite mais quente, era do bistrô. E aí. Churrasqueiro do lado. O bairro inteiro virou uma churrasqueira depois, né? Foi complicado. E aí, ele foi lá. Tô dizendo aqui, pode contar. Não precisava, meu amigo, você tem assim. E o Júnior, né, que era o dono do bistrô, ele foi um dos melhores contratantes. Que eu já tive, assim, que eu tive o prazer realmente assim, de negociar, de conversar. Sim. Mesmo, assim, de verdade foi ele, cara. Assim, era. Ter uma referência dessa é muito massa. E era um cara que, tipo assim, ele dava toda a assistência e ele era reto mesmo, ele era reto, simples e direto. Vamos fazer tal jeito, tá, conversava, pronto, vai ser desse jeito, pronto, fechou. Vai ser o valor, vai ser tanto, vai ser. Fechou. E ele ia assistir. No dia que rolava o show de comédia, ele ia assistir, ele se sentava na mesa com a família dele e ficava assistindo. Poxa, demais, mas é bom você ver o contratante aí. Com certeza. Primeiro que ele dava toda a moral pra gente e ia lá assistir, né? Aí ele dava moral e comida. Entendeu? Ele tinha o buffet da janta lá, ele deixava. Pode pegar tudo lá. Aí Sérgio, né? Que acho que ele tinha passado uma semana na Etiópia. Marca não, ele mesmo se identificou aqui. Ah, Nitani, eu disse a você que eu não sabia que era ele. Sérgio, não precisava você ser tão assim audacioso ao ponto de ao vivo você ir, né? Aí no outro dia, a gente jantou, né? Fez o show, jantou. No outro dia, Sérgio me mandou uma mensagem e a comida do para do, a comida lá do bistrô não me fez muito bem, não. Todo dia aqui, me derramando em água pela bunda. Aí eu pensei, sim, é a comida do bistrô. Tu misturou cuscuz com arroz, feijão, sopa, pão, misturou tudo. A culpa é da comida. Todo mundo comeu, ele teve esse revestreiro. Nunca tinha visto comida na vida, Sérgio. Aí, eu fiquei muito feliz por ter feito essa benesse pra ele, ter feito ele comer. Foi bom, Sacanagem. Sérgio, meu irmão.
Mas Sérgio, e aí? Ficou bom de lá pra cá? Como é que você tá? Perdeu quantos quilos dessa diarreia? Né? Tipo assim. Ele perdeu os mesmos 10 quilos que ele ganhou a noite anterior. Como é que é? Ele tá aqui, ó. Eita, Cláudio Ferreira tá por aqui, ó. Michael, homem dos computadores. Sim. Sabe? Ferreira Ração está por aqui também. Sim, sim. É muito engraçado, cara. Eu não vou falar isso aqui ao vivo, não, pô. O cara disse que cagou 12 vezes numa noite só. Aí, meu amigo, só implorou. Sacanagem. Meu amigo, o horário não permite. Coitado, tá aqui. Meu amigo, isso aqui acabou com a carreira do carro. Ah, agora ele já superou. Agora ele já superou. Não, porque ele tá aqui. Dois tubos de hipoglós e já era, mano. Já era. A galera que nos bastidores não aguentou, não. Sacanagem. Mas deu bom, deu bom. Beijar pro Sérgio. Olha, Bolso tá dizendo aqui, Sérgio perdeu só a moto base. Meu Jesus, 12 vezes. É, rapaz, tem que mandar pra retificar. Ao vivo não tem nem como correr, mano. Essa fera aí. Sacanagem. Corta essa lembrança da cabeça da galera. Ainda bem que eu já tenho a opção aqui de publicar ou não, mesmo esse podcast. Eu vou pensar duas vezes. Pense se você publica ou se você publica. Então vamos publicar assim mesmo, né? Vamos. Tá cagado, parcelado, ele disse aqui. Será que é cagado em 12 vezes, meu irmão? Nem no Ipecar o cara consegue um parcelamento desse. Meu Jesus, vou me recompor aqui, né? Foi emocionante essa última aí. Tá vendo como é que sai? É tão natural, né? Como sai assim as coisas. Eu tava nem pronto. Micael, rapaz, que massa essa resenha aqui com você. Eu quero mandar um abraço novamente pro seu pai que tá aqui morrendo e se acabando de rir aqui, nosso amigo Andrade. Andrade, você é um querido nosso, viu? Um cheiro, Deus abençoe. E vamos embora. Continuar aqui no moído aqui com nosso amigo Micael. Micael, você é um dos produtores de um evento, né, que já virou tradição na cidade de Xeremóis, que é o Sarau, né? É isso mesmo? Sim. Sarau. Sarau Cultural de Xeremóis. Já está no oitavo ano, né? Oitavo. Como é que surgiu isso aí? De quem foi a ideia? Quem começou? Quem terminou? Como é que está esse moído aí? É todo ano? Qual é a ideia? Qual é o objetivo principal desse evento? Fala aí pra galera que tá em casa agora. A ideia surgiu inicialmente quando, como eu falei, né, a gente era mais do rock mesmo, do metal e tudo mais, e é um não tem oportunidade, né? Eu ainda tô querendo rir mesmo. Olha aí, depois eu ainda... Tô me aguentando, eu fui olhar pro celular mesmo. Não, o da retífica foi sensacional. Foi sensacional. Eu vou olhar pro celular aqui, eu vou tirar essa bexiga daqui. Vai estar trabalhando aqui. Não, depois eu olho. Olha, foto marina. Eu vou olhar um comentário de Cláudio aí, de Ferreira Rações, quase que eu me acabo agora. Deixa quieto. Deixa o nosso amigo sair de lado aí, coitado. Aí é um trauma que ele. Tiago falou aqui. Tiago, quem pode ser meado? Diz o quê? Teve que mandar refazer o cabeção. Não, pegou pesado, viu, Tiago? Não sei como foi que você é advogado, não. Que advogado não é processado. Meu amigo. Mas se defende melhor. Não, com certeza. Se pegou um corte aí, já foi o 0,50. Mas vamos lá. Vamos voltar pro sarau. Bota esse celular pra lá. Não quero mais ver o tela pronta, não. Não dá, não. É a conversa aí, Micael. Já volta. Meu Jesus. A gente começou, como eu falei, né? A gente era muito mais do metal e tudo mais. E sabe que, como não é uma parada comercial, então não tinha muita oportunidade, né? Na verdade, é que não tinha muito, não tinha nada. Né? E quando tinha oportunidade, a gente tinha que pagar. Primeiro ano, como é que foi esse moído? A gente já tinha participado indiretamente da organização de outros eventos de rock aqui em Xeremóis. E já tinha essa ideia de fazer um evento, né? E aí, Renan, eu acredito que tenha sido por isso que ele trabalhou um tempo, ele foi professor um tempo lá da professora de inglês, um tempo lá no Almirante, conheceu muitos alunos lá. E ele viu que vários dos alunos tinham esse. Essa. E eram poetas, escreviam poesia, eram artistas e tudo mais.
E aí ele acabou dando essa ideia, né, de juntar, fazer um sarau para pegar essa galera que escrevia, para mostrar que nós temos, na verdade, Extremo, a gente tinha todos os segmentos de artistas, e aqui a gente é rico em arte, aos é montes, entendeu, título que você imaginar. E aí eu estive conversando com um amigo meu que faz cordel, e muito massa também, eu também já fiz cordel já também, só para mim mesmo, assim, sem divulgar muito, mas é muito massa, tem... A galera é muito oxigenada, a cultura realmente aqui é chá flora. A gente até importa também, né, pra ficar aqui. A minha esposa, por exemplo, escrevia poesia também, ela lá de Parnamirim, trouxe ela pra cá pra compor o time também. E mais uma, né? Mais uma, e a gente pode dizer agora, já é de Extremoz, ela já passou por alguns ritos de passagem, né? Ah. É, já foi comer churrasco lá na Lagoa da Passagem. Olha aí. Já foi lá pra Bernadette. Ah, né? Já mundo foi lá, perdido. Lá, o mundo perdido, justamente. Tá, já foi certo. Lá pro Jangadão. Ah. Entendeu? Tá mais extremozense do que eu. Tá, já foi pra Pitangui. Ah, de boa. Mas tinha transporte pra voltar? Não. Eu descobri no dia. Foi, né? Foi, descobri no dia. Que não tinha nada combinado aqui, mas. Não passava mais transporte pra Pitangui. É, né? Complicado. Não passa até hoje. Né? Diga-se de passagem. É, enfim. Aí sim ele foi, deu essa ideia, né, da gente fazer esse evento. Então a ideia foi de Renan. Foi. A gente já tinha essa ideia de fazer, né? Já tinha ideia, a gente já conversava sobre fazer um evento. Aí ele teve esse start de o modelo do evento. A gente já tinha vontade de fazer o evento e ele disse assim, rapaz, esse modelo aqui pro evento, um sarau com música. Entendi. E aí a gente fez o primeiro e foi bem luta. Desde o primeiro a gente realmente batalha bastante. Está no oitavo ano. Oitavo ano. Né, e nesses 8 anos, vocês têm tido algum incentivo, algum apoio, algum investimento? Realmente é uma coisa que vocês gastam ou é uma coisa que dá lucro? Não, assim, inicialmente a gente começou, é só pelo ideal de fazer mesmo. Sim. Até hoje a ideia do evento é só fazer. Questão cultural, a gente faz porque a gente acredita, entendeu? Mas tem um incentivo? Não. Evento com 8 anos na cidade não tem um incentivo da parte do governamental? Não. Não tem. Não tem incentivo da parte governamental e as duas vezes que a gente tentou fazer algo com a prefeitura foi um desastre. A gente teve que mudar a data, nós perdemos patrocinadores. Teve que se adaptar. Mudar, né? O local. Teve que se adaptar ao excesso de boa vontade das pessoas em fazer as coisas acontecer, né? E a gente nunca tinha tido nada de um problema assim. Porque antes, nas gestões anteriores... Às vezes fazer só ainda é mais fácil. Às vezes não... É, assim... A gente conta com a iniciativa privada, né? O que faz o sarau é a iniciativa privada, né? Tipo, tem patrocinadores da gente que já está aqui há muito tempo. Por exemplo, o patrocinador interessante que já foi nosso, o Drome Dunas, que já patrocinou o sarau. Sim, infelizmente. Dona Cleide. Infelizmente teve que, né, sair daqui de Natal. Após 26 anos operando, né? A Pousada Aconchego, lá em Genipabu, que está sempre ajudando a gente. KF Montagem Industrial, né, que é o meu padrinho, que está desde o primeiro. E a gente chegou a um patamar... No começo não foi assim, é sempre difícil você conseguir patrocínio, mas depois que a gente mostrou a vontade que a gente tem de fazer as coisas, depois que virou tradição, aí a seriedade do evento. Aí tem gente que vem, teve muita gente para ajudar, alguns vereadores também ajudaram a gente no decorrer do aí normalmente o evento é onde? A ideia é ser sempre na praça Conjunto Estrela do Mar. É, lá na praça de basquete. Só que ano passado, por questões de problemas que a gente teve, né, com a prefeitura, a gente fez na outra praça ali, em frente à Isula, né, sim, em relações. Foi muito bonito o evento lá, diga-se de passagem. Só que a gente acabou, só por mudar esse local, a gente perdeu uma patrocínio muito importante, sabe? E perde o público também, porque a galera já tá acostumada ali, defende os quiosques e tal, aquela coisa ali, né, defenderam. É, justamente. É, aí, não, a gente faz... e Freterão são um pouco mais... É, exato. É, a gente tem faz... um espaço já para evento ali, né? É, justo. A gente fazia na meia quadra mesmo. Aí botava os stands ali, mais para frente do 24 horas e tudo mais. E aí... ficou um evento muito bonito ano passado, né? Ficou um evento muito bonito, iluminado. Acabou ficando para dezembro, já tinha as luzes de Natal. E esse ano vai ser na Fundação Clara Camarão, né? Sim, vai ser lá. Pra fazer, vai fazer já outra tem data? Já dia 10 de agosto.
A gente já tava com a ideia de, a gente já tinha várias ideias de fazer outras edições do Sarau em outros lugares, para não ficar só aqui, entendeu? Sim. Fazer lá em Pitangui, a gente tinha essa ideia de fazer Pitangui, em Barra do Rio. A Praça da Figueira lá é massa. Isso, lá mesmo. Lá é massa demais. É. Assim, irado, e irado. O clima, né? E o ambiente. É irado, massa, mano. Irado, é. Irado, irado, irado. Lá irado. Irado de verdade. Assim. Se fizesse, a gente conseguisse fazer a ideia que a gente tem já montada lá, ia ser muito bom. Barra do Rio seria na quadra? É, pode ser na quadra, pode ser na praia, porque fazendo um negócio um pouco mais acústico, né? Que era a ideia inicial. Tipo luau, não. Tipo um luau. Tipo um luau. Mas sem perder a essência do evento, das poesias, sim, entendeu? Talvez não com as premiações que a gente faz, mas com o microfone aberto. Participação, né, da galera? Tem, cara, olha, tem muita gente que quer participar. Tem muita gente que quer apoiar o evento, sabe, que se voluntaria e diz, ó, oh, quero apoiar o evento de algum jeito. Eu quero participar do evento de alguma forma. Então, assim, de uma certa forma, a gente está colhendo esses frutos, né, que a gente plantou. Até porque são 8 anos, né? São 8 anos e a galera vê a seriedade que a gente tem, né? De fazer tudo certo, de fazer as coisas direitinho, ser sincero, aberto. O evento, normalmente, Mikael, ele tem uma duração de quanto tempo? Ele começa de que horas, vai até que horas? Tem, dentro da programação dele, tem toda a parte cultural, né? É, são de 5 a 6 horas de evento, né? O evento começa de 5 horas da tarde, vai até 11 horas da noite, por aí. Finaliza com a banda. Não, é banda. A banda é. Geralmente o que a gente faz as apresentações musicais e o sarau é entre elas, entendeu? Sim. Tipo assim, tem um determinado momento no ápice da noite, né? Naquele horário, geralmente 7 horas, que é onde tem mais pessoas, que a gente faz o sarau ali, né? E é uma coisa que a gente percebeu muito bonito também, é que a galera vai para assistir as poesias de fato, né? Que é o. Obviamente que tem música, mas a gente quer mostrar as poesias, que as pessoas parem e ouçam. E a gente percebe que as pessoas fazem isso, e é muito legal, muito legal. Assim, o pessoal que vai, inclusive o pessoal que vai, né, e assiste as poesias, muito obrigado, sabe? De verdade mesmo. Então a galera que vai para lá para escutar a poesia, a banda dá uma segurada, aí tem um intervalozinho, é assim? Tem basicamente o que? Geralmente o evento começa de 5 horas, aí toca uma banda, toca algumas apresentações de 5 às 6. Sim, e não 6... é só sua banda. Não, são vários. Entendi. São vários. Tem uma atração de 5 às 6 e outra atração de 6 às 7. Aí de 7 horas começa o sarau, geralmente, e as poesias. Tem a votação e tudo mais, né? E aí depois, o resto das bandas. Né? Duas bandas no início, duas bandas no início, sarau, mais duas bandas no final. Tá, a gente tá por aqui. Hugo Erickson tá por aqui assistindo também. Tiago Bezerra é diferenciado. Esse meu advogado é uma foto. Eliezer, um abraço. Tá por aqui também. Que galera massa hoje, hein? Público seleto. Seus amigos todos acompanhando aí também. Um abraço pra todo mundo aí. Inclusive. Galera massa, viu? E aí, esse ano vai ser lá. Outubro, é? É, agosto. Agosto. 10 de agosto. 10 de agosto. Sábado, 10 de agosto. Manoel, tá pronto aí o cartaz do. Fala aí sobre esse cartaz aí, quando o Manel tá no ar, já tá no ar. Pronto, massa. Esse daí vai ser um show que a gente vai fazer no domingo, dia 28 de julho, né? Que é o stand-up de quinta no domingo, nome da noite. Essa noite, ela no geral é uma noite de teste de piadas, né? Que é uma noite que a gente vai fazer piadas aí pela primeira vez, né? Tem muitas piadas que a gente conta várias vezes. Quando isso. Vê que funciona, sim. A gente vai contando, né? Vai. Mas aquelas piadas, pra elas são lapidadas, né? Até chegar... No momento correto, a gente tem que testar, tem que fazer uma primeira vez, uma segunda e tudo mais. E essa noite é pra isso. Noite de, pra gente testar todo mundo. Esse tipo aí. É. E esses convidados aqui? Essa aí é a galera que vai fazer no dia também, né? Se não me engano, vai estar Marcelo nesse dia. Eu acho que Thales vai estar nesse dia também. Thales Dantas, Daniel Martins vai estar nesse dia. Luan Collins. Ali tá também. Não tô acreditando. Marquinho Batista, Robson Sul. Ali, ó. Eu, que é Mikael Salles, Marcelo Monteiro, Yuri Duarte, Marquinhos Batista, Daniel Martins e Robson Queiroz. Aí, que tá lá, né? Então, o resto das outras pessoas eu mencionei. Um beijo pra quem eu mencionei e não está no cartaz. Rapaz, cadê nosso auxiliar técnico, hein? Eu tô gritando, não. Rapaz, ele falou do Sérgio, aí os contra-regras, tem a mesma coisa. Tem um desarranjo aí na equipe. Ainda bem que MM Studio, meu, tem um banheiro colado no. O problema é que não tem porta, né? É, o problema é que não tem porta, justamente. A gente tá bem aqui de frente pra meu porta. Meu amigo, eu não sei se eu viro essa câmera. Rapaz, ei,
Descarga agora não, viu? Segura aí. Misericórdia, meu Jesus. Olha aí, Sérgio fazendo escola. Meu irmão, Sérgio, você tá tranquilo. O cara fez uma pior do que a sua aqui. Uma cagada ao vivo, meu irmão. Ei, desliga as câmeras aí pra ele poder parar. Meu Jesus do céu. Coitado, meu irmão. Você tá de boa agora, tá nem aí? Isso é nada. Ei, pra alguém. Nosso amigo aqui. Meu amigo. Vamos fazer uma vaquinha aqui pra juntar, fazer pelo menos uma porta aqui. Fazer uma porta aí, justamente. Bota um QR Code aí, pra galera do ar. Ei, mano. Bota um QR Code pra juntar o Pix pra fazer essa porta aqui, viu, meu? Porque não tem gostoso um negócio desse, não. A gente falando de Sérgio, aí esse homem deu um dilúrio. Meu Jesus. É, tá todo mundo rindo aqui. Vocês estão sentindo a gadinha. É, assim, né? Fique tranquilo. Não se constranja, não. Você não passou nem nas câmeras. Eu não sei nem se eu digo, deixa quieto. Mas que resenha, meu irmão. É, falta ele só mais 11 vezes, ó. Sérgio tá dizendo. Aí não tem como ele não, Sérgio. Aí você quer acabar com a gente aqui dentro. Meu Jesus. Irmão, pra descontrair esse clima aí, né? Porque esse... Pra descontrair esse clima aí, uma borrifada de bom ar. Eu vou brincar, tô brincando. Pra des... Misericórdia. É complicado e assim. Eu tô até aqui meio descontrolado aqui com essa. Olhando pra cara desse cidadão. Gostou, né? Ficou famosinho, mas não. Ainda tá igual o Sombra do Radinho. Eu vi ela passou aqui com a carreira da bexiga, quase derrubando as câmeras. Vai ficar dentro do banheiro até o final da transmissão ali pelo vídeo. Agora fica aí, que tá ao vivo ainda. É. Mas rapaz, mas vamos lá. Meu irmão, vamos tocar mais uma. Vamos. Que a gente tá finalizando o programa pra galera que tá em casa. E já fica aqui o convite pra você voltar, viu, Miguel? Mas a gente vai. Com certeza, vamos fazer mais um aqui pra galera que tá em casa. Vamos. Chama, papai. Chama. Olha. Hasta revolution, yeah. Hasta revolution, yeah, now. Hasta revolution, yeah. Hasta revolution, yeah, now. Revolução Rastafari pelo mundo afora, reivindicando os direitos dos filhos de Jah, incinerando o sistema da Babilônia, lutando como os leões da tribo de Judá, e regando a semente de um novo dia, com amor, com raça e com união, e mostrando ao mundo que a filosofia está, não tá só no cabelo, tá no coração. E a filosofia eu sei, não tá só no cabelo, tá no coração. Eu grito por revolução, yeah. Rasta revolution, yeah. Rasta revolution, yeah, now. Rasta revolution, yeah. Rasta revolution, yeah, now. Rastafari pelo mundo afora, reivindicando os direitos dos filhos de Jah, oh, yeah. Incinerando o sistema da Babilônia, oh, oh. Lutando como os leões da tribo de Judá,
sim, e mostrando ao mundo que a filosofia arrasta, não tá só no cabelo, tá no coração. E a filosofia, eu sei, não tá só no cabelo, tá no coração. Eu grito por revolução, yeah, hasta revolution, yeah. Hasta revolution, yeah, now. Hasta revolution, yeah. Hasta revolution, yeah, now. Que massa, hein? Rapaz, show de bola. Nossa, também aí, né? Ei, diferenciado, viu? Artista completo, realmente é. Quero mandar um abraço a todos vocês aí que estão acompanhando, vocês que estão em casa, vocês que estão assistindo, que vão assistir, é, toda a galera aí também do humor que participou do podcast, a vocês também a nossa gratidão por trazer também muita felicidade, muita alegria, muitos risos. É. Gente, é muito massa. Eu sou muito, ligado no humor, gosto muito. Deu até pra ver aqui no podcast que eu sou da resenha também, né? Gosto de verdade. Eu tenho um primo meu que a gente vive fazendo presepada e a gente ri à toa. Nós dois contando, um contando a resenha do outro e só aí a gente já é Robson, né? Ele, enfim. Teve uma prima minha, Ked, também, que foi esse dia lá em casa. A gente, meu amigo, era cada história mirabolante. É bom. Meu amigo, é resenha. É então, bom. Assim, rir é o melhor remédio. É, não, é. É um tratamento, meu irmão. E rir com certeza. É um antídoto, né? Sim, com certeza. Então, quero agradecer a todos vocês que participaram do nosso podcast, vocês que vão assistir, né, o nosso podcast. Quero aqui deixar aqui a nossa gratidão ao nosso artista Mikael. Mikael, eu desejo toda sorte de bênçãos do mundo aí para você, né? Que Deus te abençoe grandemente, não só você, como sua família. Parabéns pelo dom, parabéns pelo artista. Estou feliz em ter conhecido, né, mais um lado assim, do artista, e assim, também um músico também. Muito massa o seu repertório. Desejo sucesso. É, torço para que os órgãos públicos e os privados eles tenham um olhar mais especial, né, dentro desse contexto também, valorizando o artista da terra, porque normalmente a galera quer valorizar apenas quando o cara estoura, quando o cara vira celebridade. E aí ajuda o camarada a, né, a entrar em evidência. É, faça políticas públicas direcionadas à cultura, que envolvam os artistas da terra, né? Não valorize só o que vem de fora, né? Então é isso, queria aqui abrir os nossos microfones aqui para você fazer suas considerações finais, levar sua mensagem à sua família, aos seus amigos que lhe acompanharam aí, né? Deixar suas mensagens aí aos nossos amigos, aos telespectadores também que acompanham Conexão Comunidade, e mais uma vez, muito obrigado, gratidão. A telinha é toda sua. Massa, massa. Eu agradeço de verdade o convite. Eu gosto pra caramba desses momentos. Pra mim é como se fosse uma forma de reconhecimento. Então eu tô muito feliz em estar aqui. Eu agradeço muito pelo convite, né? Queria mandar um abraço e um beijo pra todo mundo. Primeiramente pra os meus pais, né? Um beijo aí, meus pais. Amo vocês. Estão comigo desde que eu nasci. Então só gratidão. Massa, né? É muito bom. Você assim, me imagina, acredito. Legal. Tô achando... É, todo mundo que ficou na live, né, que eu mandei, né, que ficou até o final, que chegou e mais eu queria até desculpa pouco, também, né? Alguém, né, que a gente esqueceu de mandar um alô, porque o telepronto vai passando aqui, às vezes passa despercebido. É, justamente, mas que eu escutei, né, o nome, posso dizer que eu esqueci alguém, mas um abraço especial para o pessoal lá da empresa, né, que tava, Mari, Everton, Clenilson, né, que tava aí, inclusive mais uma vez, obrigado, Clenilson, por ter me trazido até aqui. Olha só. E aí, valeu também pra galera do Moco que tava aí também, né? Bosco, Thaleson, Sérgio, Marcelo, né? Marcelo que fez o solo dele recentemente agora também. Todo mundo que tava aí, que eu acabei não vendo, né, não escutando, mas obrigado de verdade. E esse tipo de apoio, a gente sabe o quanto é importante esse tipo de apoio. Renan também, que tá sempre desde sempre. Né? Renan desde sempre, tá sempre junto em tudo, todas as empreitadas aí. Enrascadas, Faz parte do jogo, né? Faz parte do jogo. Tudo tem um preço, como eu falei ainda agora, né? Mas, cara, só agradecer ao pessoal que me incentiva. Eu acho que tem muito mais pessoas comigo do que contra mim. Eu sinto isso, eu vejo isso. É um beijão pra minha esposa que tá comigo aí também. Né? Já tô trazendo ela, já aproveitei ela na poesia. Sabe, né? Aí é justamente. Já também já arranho um violão, já tô incentivando pra ela tocar também, porque quando for fazer os barzinhos que eu quiser descansar, ela já assume meu lugar. Rapaz. É claro, aí tem que pensar.
fica tudo em casa, né? Hã? E fica tudo em casa. Fica tudo em casa, fica tudo em casa, justamente. Você vai, que nem o Alto da Compadecida, né? Quatro que trabalha por dois ganha por dez. É. Aquela matemática, né? É, contrata dois que trabalha por quatro e paga. Como é que eu esqueci? Já esqueci. É um cálculo muito complexo. Né? João Grilo é um gênio, mano. Não tô nem próximo de falar aquilo, não. Mas muito obrigado pelo espaço. Valeu aí pela equipe, a recepção, a todo mundo que estava online. Muito obrigado a todo mundo que está comigo, que me incentiva e que aceita, às vezes, desafios loucos. Chamar todo mundo a me acompanhar, né, nas redes sociais. Deixa a rede social aí, Mikael, pra galera. @ Salles Mikael, lá no meu Instagram. Eu tenho outras redes também, mas eu tô sempre divulgando as outras redes lá pelo Instagram. É, podcast, YouTube, tudo eu divulgo por lá. Então, tipo, vai lá no Insta, @ Salles Mikael, com Y com K, e lá eu passo meus outros trampos. Tá? Tem um contato pra show aí, tá aí embaixo aqui. Tem um contato, mas, 849-8706-0180. Me contratem, eu fui demitido hoje. Entendeu? Eu preciso de espaço. Pronto. Então, se você aí tem um barzinho, se você tem um espaço aí, você quer reunir os amigos, uma festinha privada, família, amigos, tá aqui. O cara tem uma musicalidade incrível. É, então liga, contrata, vai no direct aí, procura o Mikael, que com certeza ele vai fazer aquele precinho bacana, menos de 15 mil reais, chega isso não, chega? Não, chega não. Dá certo. Então vai dar certo. Dá certo, é na humildade. Se passar de 15 mil, quem paga sou eu. Pronto, fechou, combinado. Miguel logo é assim, problema... Problema era, é bom saber. Ei, parou. A equipe gostou, parou, gostou. Né? Isso é hora de final. Por que você tá com essa. É uma mostradinha, bicho. É uma mostradinha ou não? É o liso. Gente, eu quero aqui agradecer a Deus, né? Primeiramente, por tudo que ele tem feito e nos proporcionado. Agradecer a meu amigo Mikael também, que se fez presente aqui, deu um brilhante show aqui pra gente, alegrou a nossa noite, né? Trouxe alegria, trouxe risos a gente, isso é uma felicidade muito grande recebê-lo aqui, né? E também a origem dele, né? Vem do lado de um grande amigo nosso, Andrade, que eu tenho um carinho e respeito muito grande. Andrade, um forte abraço, Alberiza, um forte abraço, toda a família aí, tá certo? Que Deus abençoe. E você que está em casa assistindo, a nossa gratidão. Que Papai do Céu abençoe você e sua família. Sexta-feira tem mais o podcast Conexão Comunidade. E a gente vai ficando por aqui ao som de Mikael Salles, tocando mais uma para encerrar. Beleza, Mikael? Chama, papai! Mikael trouxe a nossa noite. Eu quero dizer a minha esposa, Rodinaira, que eu amo mais você do que eu. Olha aí, saudade promovida. Ficando por aqui. Deus abençoe.